torcer pro Vasco ser campeão. São Januário, meu caldeirão. Volte e meia, meia volta, vou ver. Saio de filho pra ninguém perceber. Essa galinhagem é mais chata que gilete. Nada mais curado do que papo de dia. Roda Manivela. É disso que o Brasil gosta! Olho no lance, é do Vasco! Nós vamos brincar no Campeonato Brasileiro.